Oi gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao Mundo da Bia. Não se esquece de se inscrever no canal, dar o like no vídeo e ativar o sininho das notificações. Vamos lá pro vídeo. Gente, aqui eu vou mostrar pra vocês um tour pela minha geladeira completa. Vou mostrar aqui por fora e aqui por dentro também. Gente, aqui pra começar tem um pouquinho de frango nesse copo e outro copo pra elas beber água. Aqui tem o micro-ondas, aqui dentro ele é assim. Tem um pouquinho de pipoca aqui, gente, porque eu fui fazer pipoca pra elas hoje. Ontem de noite pra gente assistir um filme. Mas continuando, eu vou mostrar aqui por fora. Aqui é todo rosa, tem as coisas de abrir, que vocês vão ver depois. Aí aqui tem as coisas de descongelar, limpar, essas coisas. Aí aqui eu fiz essa luvinha e coloquei cozinha da Bia. Aí aqui tem a marca dela, Meg, e essa bonequinha, esse G. Vou começar pela parte de baixo. Vou abrir. Eu organizei ela ontem, gente. Vou começar por essa parte aqui. Tem esse suspiro, tem leite, churrasco, arroz, macarrão aqui do lado. Deixa eu pegar pra vocês verem. Aqui tem batata palha. E aqui o macarrão. Vou botar aqui de volta. Pronto. Aqui é assim. E aqui em cima tem isso aqui, gente. Que aqui tem canudo. Deixa eu trazer pra cá. Aqui tem canudo. Aqui tem chocolate. Aqui tem frango e aqui tem manteiga. Sabor da manhã. O nome da manteiga. Deixa eu abrir aqui para vocês verem. Ai, como é que ela é dentro. Olha, gente, a manteiga dentro, vou deixar assim, o potezinho é todo branco. Agora eu vou guardar aqui dentro. Aqui embaixo tem uns coisas. E vamos aqui pra parte de baixo. Aqui tem franguinho de estrogonofe, aqui tem batata. Aqui tem docinhos que eu fiz. Aqui tem só um pouquinho de pipoca, gente, que as meninas comem muita pipoca todo dia. Papinhas e feijão. Pronto, gente, vamos para essa parte aqui de baixo. Não tem muita verdura, então não tem coisa de verdura. Aqui tem hambúrguer, tem um omelete que eu fiz, pamonhas, aí aqui tem esse danoninho, macarrão, arroz. Aqui dentro tem um sanduíche. Ele é assim bem grande, gente. Aqui do lado já tem ovo. Água, aqui, potezinho. Aqui tem essas garrafinhas que eu coloco as coisas, suco. Tem chá. E aqui tem açúcar. Deixa eu abrir pra vocês verem. Eu fiz de papel açúcar, gente. Eu cortei papel e deixei aqui dentro pra fingir que é açúcar. Mas essa é a parte de baixo da geladeira. É a parte da geladeira. Agora vamos pro congelador. Aqui nessa parte tem uns filmes. Aqui tem camarão. Aí aqui. Aqui tem peixe. Aqui tem papinha. Ali tem coisinha de gelo. Aqui tem coisa pra fazer picolé. Aqui embaixo tem dudu em açaí. Aqui tem sushi. E aqui embaixo é salmão. Pronto, gente. Essa é a minha geladeira. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E tchau, até o próximo vídeo.